Gente, eu tô com o cabelo preso, não cortei não, hein? Mas tô gravando um vídeo bem bagunçado, né? Mostrando um sorvete. Vou comer tudinho. Vamos comer. Vou apoiar vocês aqui. Vamos comer o sorvete, tá? Gente, que é isso? É slime fluff desse mundo. Gente, eu fiz uma slime muito fluff. Pelo amor de Deus, olha isso. Gente, tá meio colenta essa cola. Opa, é cola. A cola se chama que cola. Opa! E, gente, eu tô passando aqui uma slime. Minhas slimes que eu tenho. Tem uma aqui que já se acabou, se pra ela, coitada. Opa! Coitada, gente. Ela baixa bem pouquinho. Mas dá pra brincar com ela. Então eu vou guardar ela. E eu brincar aqui com a outra. Pronto. Mas eu vou fazer assim. Eu vou pegar, botar aqui. Aí, gente, eu vou brincar aqui pra vocês verem. Ai, que coisa. Ui, nervoso. Meu Deus, gente. Olha isso. Gente, eu vou passar aqui uma coisa que é sempre bom botar nesse slime. Gente, eu guardo esse pra fazer bem pouco slime, mas eu não ligo muito não, porque pra mim não faz muita diferença, né? Então a gente faz. Gente, pra botar, quem quer botar, não bota de qualquer jeito, senão a slime pode dar errado. Aí o certo é amassar assim no meio, fazer um buraquinho. Assim, um buraquinho. Pronto, fez o buraco. Nesse buraco, bota um creme bom pra isso. Eu vou botar esse que eu acho ele bem bom. Ai, gente, ele tá acabando, aí não faz muita diferença. Ó, gente, eu botei isso aqui de creme, ó. Né? Aí agora eu vou mexer. Gente, ele vazou. Opa. Que nervoso, gente. Cheio de creme. Ai, que nervoso. Ai, a gente tem que ficar mexendo. Aqui. Oi. Será que vai ficar boa? Tomara. Que tá horrível agora. Ai, eu sou muito desastrada porque eu fiz isso, Deusinho. Ó, tá ficando boa. Tá muito boa. Deusinho, muito obrigada. Ai, gente, já sigam lá no meu TikTok. Mami. O dente. Parece um dente vampiro isso aqui. Mas tudo bom, não é não. É slime. Gente, ela tá muito grudenta, só que tá muito boa. Vou ficar com ela o dia inteiro. Ai, gente, quem não sabe, a cola que eu usei é transparente, só que ficou assim. Ai. Gente, tô muito feliz que eu consegui ir para 9 inscritos. Eu tô muito feliz, gente. Mas dá pra pouco eu tô com bastante, só que eu tô muito feliz mesmo assim. Que eu sempre quis, sabe, ter alguns inscritos e o meu sonho se realizou. Muito obrigada a todos. Tá?
que me ajudaram nesses dias tão maravilhosos. Muito obrigada a essas 9 pessoas que hoje em dia estão me seguindo. Estou muito feliz. Gente, a slime ficou muito boa. Gente do céu. Tá muito boa. Antes não tava tão boa assim. Gente, tá muito boa. Tá muito mais macia. Tá... Não sei, não tem palavras, gente. Tem uma sujeirinha nela. É porque eu brinquei aqui no chão sem querer. Ai, meu Deus. Gente, está bem tarde, só que eu gosto de fazer slime nessas horas. E hoje eu não vou fazer slime, gente. Por quê? Vocês devem estar falando. Por que não você faz? Gente, eu fiquei com vontade. É que ontem eu ganhei essa cola, que eu nem mostrei pra vocês, só que eu vou mostrar. Opa. Essa cola que eu fiz a slime, ó. Ela é muito boa, gente. Ó. Ela é muito boa mesmo. É cola transparente. E eu também uso esse ativador. Já estou muito bagunçada com vocês. Ó. Esse ativador. Não ligue barulho de fundo se a minha irmã tá gritando, mas... Ai, ninguém liga, né? Opa, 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 opa. Encontrei o creme, meu Deus do céu. Esse creme, negócio. Ô, gente, será que dá ruim se botar muito creme? Que ela ficou boa, molinha. Ó, gente. Gente, ela tá muito... Gente, ela tá muito boa. O creme ajuda muito. Olha isso. Estica muito. Antes dela tinha tipo umas cordas assim. Aí sempre vou botar creme. Gente. Gente, tô chocada. Passada. Por favor, me passem, gente. Opa, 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 opa. It gets my eyes, love you. Oi, pai, quer aparecer aqui pra galera? Você quer aparecer? Não. Ah, não quer não. Acabou de aparecer. Ô, pai, eu passei creme. E tá muito bom, olha. Uau. Eu vou fazer um negócio que eu não tava conseguindo fazer não, porque ela tava muito dura. Ai, nervoso. E pai, olha esse barulhinho de clique, ó. Tô vendo. Ó. Maravilha. Gente, tá muito boa, meu Deus. Avisa a mamãe que eu tô gravando. Eu esqueci de falar. Só pra não ter pessoa falando no meu vídeo, né, gente? Que não é muito bom, não é muito agradável. Tá subindo já. Ó. Mamãe tá vindo. Tá bom. Gente, acho que vou terminar o vídeo por aqui. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado e tchau! Até o próximo vídeo! Ai!